E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão, mano? Espero que todo mundo bem. Galera, hoje é o ACD, né? O dia de Assassin's Creed. Dia 21 de dezembro de 2012, o Desmond se sacrificou por toda a humanidade. Então, toda a comunidade, desde essa data, comemora, dentro da lore, a segunda chance, né, que todos nós tivemos para continuar, né, vivendo, para termos aí uma nova vida, digamos assim. Se você é fã da franquia Assassin's Creed, parabéns, cara! Comemore, hoje é o seu dia também. E comente aqui, eu quero muito saber como que você vai comemorar o ACD de 2021. Jogando um game, curtindo um livro, né, uma HQ, ouvindo uma trilha sonora, né, é da hora pra caramba. Enfim, comenta aí, parabéns, é o seu dia, feliz ACD.